E aí, turma, Zé de Araújo aqui. Como é que vocês estão? Beleza? Tranquilo? Tranquilo? Todo mundo de boas? Então, hoje é a aula que nós vamos falar sobre o nosso glorioso modo lídio. E como você deve ter percebido aí na gravação, tá uma sonoridade estranha, brigando. É porque eu não estou fazendo o modo lídio do Fá. Ed, como assim o modo lídio do Fá? Calma, calma. Arreiem as malas que o tio vai explicar. Deixa o meu like aí, que a aula vai ser interessante, acredite em mim, vai ser bom. Segue a gente nas redes sociais, porque tem um monte de coisa bacana acontecendo, promoção, sorteio. E para eu poder te mandar notícia, tem que ser pela rede social. Eu abri aí agora uma iniciativa nova, que é o lance de ficar gravando. Estou tentando gravar uma vez por semana, um louvor, cantando, ministrando, para compartilhar com vocês. Se vocês acharem legal, a gente continua com essa iniciativa, senão a gente continua só com as aulas mesmo. Eu fiz aí a música Quero Conhecer Jesus, e já mandei para minha lista VIP o MIDI completo dessa música, que é para os senhores e essas senhoritas tirarem a casa as harmonias diferentonas que eu fiz. Acordes tipo assim, ó. Se liga aí nos Paranauê, moleque. Ó. Olha esse acorde. Olha esse sol. Isso aqui é meu Fá. Ó, meu sol. É umas coisas bem legais. Fiz com som de piano mesmo. Eu quase nunca gravo com som de piano, mas fiz com som de piano, que eu sei que vocês gostam. Ficou bem piano e voz mesmo. Veja aí a música que tem no card, então você assiste. Beleza? Bom, retomando o raciocínio, gente, eu falei pra vocês que eu fiz, não fiz o lídio de Fá. Ed, como assim lídio de Fá? Esse modo lídio que a gente faz assim, ó. De Fá a Fá, todo mundo sabe. Ah, eu sei os modos gregos todos. Eu sou sinistro nos modos gregos. Eu sou o ninja dos modos gregos, moleque. Eu sou o samurai da espada assassina nos modos gregos. E, na verdade, a pessoa faz assim, né? Um, dois, três, quatro, cinco... Isso não é um modo lídio de Dó, isso é um modo lídio de Fá. Porque no campo harmônico de Dó, o Fá é o quarto grau, então ele é o lídio. Quando você faz o modo lídio de Dó, que... Eu fiz aqui... É como se eu estivesse tocando em sol, mesmo que a harmonia esteja em dó. E aí quando eu vou para outro tom, e aí vou para um fá, sei lá. E volto pro dó. Essa sonoridade brigando que eu fiz e fazendo questão de acentuar esse fá sustenido, e às vezes o fá sustenido, fá bequadro, em horas um, horas outro, foi para você perceber, não como exemplo de improviso virtuoso, coisa do tipo, que nem tá bacana, mas é para você perceber exatamente qual é a sonoridade do lídio. O lídio ele tem como característica essa quarta aumentada, que no caso de Dó, a quarta aumentada seria o Fá sustenido. O mesmo é quando você faz o lídio de Fá, que é o exemplo que eu dei, você toca aqui, ó, Fá, Sol, Lá, Si. Esse Si é uma quarta aumentada, porque é a quarta de... O quarto grau de Fá mesmo é o Si bemol. Né? Você tá vendo embaixo aí, quarto perfeito. E aqui é um quarto aumentado, um quarto sus, né? Sustenido 4. Ou seja, o modo lídio ele tem sustenido 4. Aí o pessoal faz o quê? Ed, já sei. Eu vou tocar modo jônio quando for pro primeiro grau, e quando for pro quarto grau eu toco o lídio. Não necessariamente. Né? Não tá, o raciocínio não tá de todo errado, mas também não é uma obrigação. Por quê? Porque vocês viram que eu fiz o Dó como o primeiro grau. Eu tô aqui em modo lídio. Se eu quisesse fazer uma improvisação bonita, daria para fazer. Não é verdade? Dá para achar frases aqui. É claro, gente. Se você tocar um modo lídio pegando do começo ao fim, como se fosse um exercício, né? Tipo... Aí não vai ficar legal. Fica bacana, não é uma melodia, não é um improviso. A pessoa fala, agora eu vou improvisar e toca um monte de escala. Você não tá improvisando, você tá tocando um monte de escala, uma depois da outra. Ah, Ed, todo mundo fala isso, mas eu não entendo. Tudo bem, vou tentar ser mais específico. Improvisar é quando o músico vai fazendo melodias enquanto toca. Ou mesmo lançando mão de algumas melodias que ele já gosta e já tem na sua biblioteca musical. Isso seria um improviso, uma coisa sem muito ensaio antes. Eu vejo muitos músicos ensaiando o solo antes. Não que seja errado, mas não é um improviso. Se o seu objetivo é ampliar sua biblioteca pessoal e melhorar seu raciocínio musical para conseguir improvisar na hora que está rolando
né, o som, bacana. Então você tem que realmente tentar improvisar e não ficar decorando coisas. O modo lídio, ele é legal? Ele é legal. É de quando eu toco quarto grau. Por exemplo, eu tô aqui no Fá. Aí eu vou tocar um Fá. Tô aqui no Dó. Aí eu vou tocar um Fá. Eu preciso fazer esse Fá com quarta aumentada, tocar assim, ó. Não, né, cara? Você não. Eu fiz um Fá com sétima maior. Outra coisa, o pessoal fala muito assim, nota evitada. Esse quarto grau é nota evitada. Eu bato ele, cara, só que eu resolvo em outro lugar. O que você fez, Ed? Eu fiz o quarto grau aqui, fiz o Fá. Se eu sei que o Fá tem como característico, modo lídio, essa quarta aumentada, em vez de eu fugir dela, eu provoco ela. Porque se é a nota característica do no modo, ó. Fiz o Fá. Quinta e quarta aumentada. Aí, de onde você vai? Olha só, vou dar uma dica para vocês que serve para todos os modos que eu já ensinei e que eu ainda irei ensinar, tá? É que é o seguinte. Às vezes o pessoal fala assim, Ed, você não falou aí de onde vem os modos, quem inventou, né? Se a lua estava em quarto crescente quando o cara criou. Eu acho que a coisa mais importante sobre conhecimento musical é você saber para que serve, saber utilizar, ter o domínio do conceito, seja da técnica ou de um conceito, não precisa ser uma técnica sempre. E tudo no YouTube hoje em dia é videotécnica, né? O cara vai fazer um intervalo de quartas. Ed, me ensina essa técnica. Não é uma técnica. Isso é um exercício normal. Vamos ler Anon, vamos ler Zerne, Oscar Bering. Tem que ler, galera. Tem que ler, tá? Dica do tio. Então, quando eu vou fazer essas coisas assim, o que, que eu penso? Eu penso no seguinte. Quais são as formas de acordes mais comuns para quem estuda música? Tríades e tétrades. Então, vamos regressar aos primórdios. Tríade de Dó. Tétrade de Dó. Essa semana eu dei aula lá no pessoal do Básico 1. Eu tenho um curso chamado Tubo VIP Teclados, que ele não fica aberto o ano todo, ele tem só... Abre vagas, eu completo um ciclo de 6 meses, e aí depois abre vagas. Ainda tem acho que 20 vagas liberadas, aí eu falei ontem com as meninas, não tenho certeza. Não tenho certeza, mas tem vagas. Não tem muitas. Que é onde eu acompanho você passo a passo, e eu dividi em 4 módulos. Básico 1, Básico 2, Intermediário 1, Intermediário 2. Vamos ver se para o próximo ano a gente coloca uma classe de avançados. Beleza? De repente tem o próprio pessoal que se formar no Básico 2, já vai para a classe de avançados, que é onde eu acompanho você. Tem grupo fechado do Facebook, do WhatsApp, e você paga R$42,80, é uma mixaria, né? Sai por R$10,20 cada aula minha, R$42,80 por um mês de aula. E você ainda pode falar comigo. Hoje mesmo acho que eu vou gravar vídeo-resposta para algumas perguntas da galera que deixou lá no campo das aulas. Né? Dona Lídia está fazendo sinal. É, vai gravar mesmo. Então, o que, que acontece? Eu estava dando essa dica. Montagem de tríade, posição correta dos dedos. O pessoal faz muito assim, né? É o famoso Wolverine. É o Fred Krueger dos teclados, né? E, na verdade, ensinando assim, né? 1-3-5. Que a postura fica mais correta da mão, não fica aquele dedinho do café levantado, né? Postura mais correta, enfim. Essas coisas tudo eu passo lá. O básico 2, intermediário 2, essa semana ficou pesada a aula 6. Eu vou até botar um pedacinho para vocês aí. Muito legal, progressões avançadas. O pessoal sabe fazer um monte de progressão, a harmonia fica outra, né? Enfim, aula de voz tem tudo lá. Eu acompanho passo a passo, você vira meu aluno do bairro. Muito bem, aonde eu tô querendo chegar com isso, gente? Voltemos para as tríades e para as tétrades. Aqui são os intervalos de uma tríade. Então tem o fundamental, terça e quinta, até aí tudo bem. E aqui eu tenho o sétimo maior. Então tenho 4 notas que eu posso resolver, que são compreendidas na tétrade de perfeito maior. 4 notas. Eu posso resolver uma frase porque estão compreendidas na tétrade maior. Então estou aqui em Dó. E vou meter o modo lídio. Resolvi na quinta. De novo. Resolvi na sétima maior. Né? Ó, Dó. Sétima maior. Agora aqui.
resolvi na terça. Vamos resolver na fundamental? Aí acontece um negócio que eu sempre falo. Você tá com a corda de sétima maior, toda vez que a melodia vai pro dó, cria esse intervalo de segunda menor que todo harmonizador tenta evitar. Tem que evitar. Porque choca, fica feio. Então, não, a melodia aqui, como um farol, eu não faço sétima maior aqui. Faço um outro dó qualquer. Ó, briga. Briga, é feio. Então, pula fora disso. Então, o que você faz? Se a melodia resolver na fundamental, esteja certo de não estar fazendo um acorde com sétima maior, porque de repente vai soar estranho no teu improviso. Ed, é porque são as notas evitadas? Como eu dei exemplo aqui, você pode usar as notas evitadas, porque notas evitadas não significa notas proibidas. Evitadas porque, dependendo do seu conhecimento harmônico, você não vai saber quando pode e quando não pode usar. Então o professor faz o quê? Ele diz, evite essas notas. Sétima maiores ou menores e quartas. Né? Você pode ver que a pentatônica não tem, né? Ó, pentatônica de dó. Fundamental, segunda e terça. Ó. Depois quinta e sexta. Não tem quarta nem sétima. Pentatônica cabe tudo. É o caminho mais fácil? É o caminho mais fácil. Por isso é um caminho preguiçoso? Talvez sim, talvez não. É preguiçoso porque às vezes o cara se acomoda na pentatônica, não faz mais nada, não estuda mais. Desse ponto de vista é preguiçoso. Mas não quer dizer que uma pentatônica é feia ou que fica manjado, não é bem assim. Você vê músicos aí como John Mayer e Stevie Ray Vaughan e Jimi Hendrix, os caras pegaram a pentatônica e espremeram até sair sangue. E os caras são geniais, brother, por isso. Ninguém nunca falou assim, ah, Jimi Hendrix é muito óbvio, ele tocava com pentatônica. Não, não é verdade, né? Até porque o conhecimento musical dos caras não se resumia a isso. Uma coisa é quando você gosta da sonoridade de uma escala, outra coisa é quando você não conhece outra. Eu acho muito prejudicial a segunda situação. Quando o músico tem pouco conhecimento musical, ele é limitado. Quando o músico tem um gosto específico, aí no máximo ele é exótico. Não é um cara de opinião, é no máximo. Falando ainda de lead, então. Então, eu tenho os pensamentos que são muito meus. Eu penso na tetra de excluindo a fundamental. Estou tocando num tom perfeito maior, num campo harmônico maior, né? E eu estou usando um acorde sétima maior, né? Eu penso que a tônica não está disponível naquele momento. Então, eu vou resolver ou na terça, ou na sétima maior, ou na quinta. Resolvi bem, dó maior. Resolvi na nona, e aí? Peita nós. Ficou bom, você viu que a sonoridade? Ed, por que você faz essa roubadinha? Porque pode. Ué, tem que pensar essas coisas, cara. Que isso, é pentatônica de Mi menor. Eu tô tocando em Sol. Lembra que se eu tô tocando o lead de Dó, eu tô tocando em Sol. Porque o Dó só é quarto grau no Sol. Concorda? Sol, Lá, Si, Dó. Então, pra fazer o lead de Dó, eu tô basicamente trocando a escala de Sol. Quando você faz o lead de Fá, você não toca a escala de Dó? Só que a partir do Fá. Eu posso tocar a escala de Sol a partir de qualquer lugar, porque em cima de um Dó vai soar lídio. Porque o Dó, ele é quarto grau na escala de Sol. Beleza, gente? Se eu tivesse aqui, sei lá, num Ré maior, eu teria que tocar o quê? Teria que tocar um Lá. Por quê? Porque o Ré, ele é quarto grau pro Lá, né? Então, eu tocando Ré, basta jogar uma escala de Lá em cima aqui. Olha que legal. Eu tenho esse Sol, esse Fá sustenido, que faz parte da escala de Ré, mas eu tenho esse Sol sustenido. Seria isso aqui, a escala de Ré, né? Ré maior. Né? Tô aqui, ó. Mas é que a escala de Ré. Escala de Ré. A escala de Fá. Thank you.
eu faço isso? Porque é o relídio. O relídio tem esse sol sustenido. Sexto grau. Eu posso jogar esse lead em cima? Eu posso. Mas eu tenho que entender que, tipo, é quarto grau. Se você começa a forçar o quarto grau para soar como o primeiro grau, ele vai parecer um pouco estranho às vezes. Então, aí vem o que, Ed? Dá uma praticada, velho. Não existe professor no mundo, nem aula do mundo, que pode substituir a prática do instrumento. Ah, não, eu não tenho muito tempo para estudar. É um problema, você tem que resolver. Porque nada vai substituir teu tempo de prática. Agora, se eu estivesse tocando, olha só, tocando dó, fazendo lead de fá, aí não precisa me preocupar com nada. Ó. Porque aqui eu tô fazendo escala de dó mesmo. Porque às vezes eu vou finalizar numa nota. Eu acho que tem coisa, gente, que eu não preciso fazer um PDF dizendo. Você pode fazer uma roubadinha, né? Ali, aquele deslizadinho de teclas nas notas tal, tal e tal. Tem gente que, se não vê a coisa num PDF escrito, não aprende. Eu vou dar uma dica pra você de uma coisa que eu fiz. Muitos outros tecladistas antes de mim fizeram e vão continuar fazendo. Experimenta. Quem sabe você não vai descobrir coisas, sabe, que são muito legais para você. Agora você ficar tipo, não, eu queria saber, tem um PDF das notas que pode fazer roubadinho? Qualquer nota que você fizer e ficar bonito, ó. Quinta, terça. Tô resolvendo. Eu testo notas que ficam bonitas de finalizar. Eu testo notas que ficam bonitas. É, que modo que eu uso mais, que modo que eu uso menos. Eu acho que o lead, ele é uma grande opção. Isso é uma coisa que vale a pena dizer pro músico. Prestar bastante atenção. Falando isso só rapidinho, galera. Muita gente está conhecendo o canal agora, não sabe. E a galera mais antiga às vezes fala, ah, Ed, você fica fazendo jabá. Eu meio que tô fazendo mesmo, mas esquenta a cabeça com o tio não. É porque muita gente não sabe. Fora essas aulas que eu tenho, que eu estou acompanhando agora, que são uma coisa que começou em agosto, é uma iniciativa nova do canal, que é o Tubo VIP Teclados, que é aula só para tecladista, que eu dou bem baratinho, mas aí eu acho que daqui a 15 dias vai acabar essa vaga também. E acabando as 20 vagas, eu não vou... Só vou falar depois de completar 6 meses. Aí eu abro vaga de novo. A não ser que a gente conseguir aí liberar um espaço, eu não sei, não vejo como fazer. Hoje eu não vejo como. Se mudar de ideia, eu aviso. Quem entrou agora, entrou. Quem não entrou, não entra mais. As aulas são postadas toda semana. Você, além das aulas, você tem as aulas de apoio, que eu faço aula de timbres. Fiz uma aula de timbres já. Vou fazer uma de setup, uma segunda aula de timbres, como montar o som. Eu dou muita dica de auxílio, porque eu quero que esse curso de teclado que eu estou montando, daqui a 6 meses, quando terminar, é cada módulo, são 4 módulos, mas todos duram 6 meses. Então, daqui a 6 meses, vai acabar o curso. Eu quero que ele fique guardado lá, para eu liberar as vagas para a galera, que é da minha lista VIP, para ter um curso de teclado no canal, que pega do básico 1, e vai ter o intermediário 2. Esse é o meu sonho, eu queria muito fazer isso. E meu ministério, como eu já disse, é apoiar o ministério de vocês. Então, é um sonho realizado. Daqui a 6 meses a gente conversa. Tirando esse curso, que é bem fechado, é uma coisa que são no máximo 200 vagas, não tem como fazer com mais que 200 vagas. Eu tenho um curso básico de harmonia funcional aí, galera, que ele pega do básico até o intermediário. São mais de 8 horas online de vídeo. Você estuda quando quiser, como quiser. Todos os exemplos são focados em músicas cristãs, músicas que a gente canta hoje em dia. Ou seja, é um curso que vai pegar a tua harmonia e fazer assim, ó, jogar lá pra cima. Eu ensino tudo, abertura de acordes, eu ensino como você tocar, fazendo progressões mais avançadas, da onde vem a harmonia, como que ela evoluiu, o que é harmonia de jazz, o que não é, o que é new soul de verdade, o que não é. Esses acordes quartais, faz acordes cluster. Inclusive eu ensino no teclado e no violão. Então tem esse curso aí, que esse curso nunca sai de venda. Eu deixei sempre vendendo. Ele é a joia da coroa. Você não precisa esperar abrir vaga. Pode fazer. Custa R$128. E tem uns cupons de desconto que de vez em quando pipoca aí, que você consegue um descontão. Mas tá no preço bacana já.
Aliás, o tio nunca aumentou os preços desses cursos. Nunca aumentei. Desde que a gente começou há um ano e meio com esse curso, nunca aumentei. Porque o objetivo é abençoar vocês. E eu botei o piano solo aí também, que está R$132, que são 10 arranjos da harpa cristã, que é o seguinte, eu faço vários arranjos, tal, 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 e você vai lá tirar, é um curso tutorial. Mas você vê várias sacadas que eu faço de arpejos. Eu fiz uma aula recente que eu botei essa semana, da música Fala Jesus Querido, em que eu ensinei essa jogadinha aqui, ó. Que é o arpejo de pentatônica. O arpejo de pentatônica, ele é uma solução para aquela pessoa que já está há algum tempo fazendo aquele arpejinho, sabe? E não quer, mesmo que seja o arpejo de nona sus, ó, né? É, de não quer mais fazer esses arpejos assim, sabe? Tem aí uma opção para isso, que são os arpejos de pentatônica. Eu ensinei isso aí no Fala Jesus Querido, o hino 151 da harpa, que ficou um arranjo bacaninha. Algumas pessoas falam comigo assim, Ed, não estão todos os arranjos lá. Eu avisei, eu vou colocando de tempo em tempo, já tem 6 arranjos disponíveis lá. Daqui a pouco vou ter os outros 4, já vai estar liberado o curso. Por quê? Porque senão a pessoa pega e aprende tudo de uma vez. Um outro motivo para isso é que eu não gosto de fazer qualquer arranjo e botar. Eu fiz o arranjo do 39, o Alvo Mais Que a Neve, e apaguei. Eu não gostei do arranjo, eu apaguei. Eu gosto de fazer para vocês a parada caprichada. Eu fiz todo o curso em um teclado de 61 teclas, esse teclado tocando aqui, que é o Korg Cross, meu controlador que eu uso aqui no estúdio. Por quê? O cara que tem um controlador em casa, ele consegue tirar todo o arranjo. Eu faço num teclado de 88 teclas, aí o cara, ah, mas aí a mão do Ed passou, do meu aqui não tem essa tecla. Não, eu fiz pensando em vocês. 10 hinos da harpa cristã, já tem 6 colocados lá, e o curso tá super barato, e lá eu ensino muitas apogiaturas, sabe? Ataque de quarta, ataque de sexta, coisinhas que eu já ensinei. Então você que fala assim, poxa Ed, eu não vou entrar no Turbo VIP Teclados, mas eu queria pegar umas ideias. Tem o curso básico, tem o piano solo e tem o meu livro, que é um livro de 230 páginas, que fala tudo de harmonia, pegando do básico até o intermediário. E ele tem todos os exemplos em músicas cristãs. Música de Edir Soares, Aline Barros, Trazendo a Arca. E o livro custa, gente, R$78. Formato digital para você carregar no seu celular. Ah, falar nisso? Lá no curso TVT, no Turbo VIP Teclados, toda aula tem um PDF lá embaixo, com a aula inteirinha, os diagramas todos, para você acompanhar no PDF no seu celular, quiser lembrar em casa, quiser estudar e não ter que ficar com o vídeo ligado o tempo todo, ou não tem internet perto, não dá para você ficar abrindo o vídeo, não precisa, você abre o cronograma da aula. Ou seja, galera, o nosso canal aqui, eu tenho feito o possível, tá? Não faço tudo, não sou perfeito, você sabe que eu não sou, feito tudo para tentar aproximar vocês de uma harmonização, uma música mais excelente para que ele seja glorificado, sempre. E vou dizer mais, essa ideia, essa iniciativa de cada dia gravar uma música, eu fiz a música Quero Conhecer Jesus, com uma harmonia bem legal, e agora eu vou fazer uma outra, comentem aqui embaixo qual que vocês querem, ou melhor, comentem na música Quero Conhecer Jesus, eu vou pedir uma força para vocês, galera. Poxa, eu nunca peço nada, eu peço sim, peço toda aula, eu peço pra caramba. Galera, dá uma força pra música Quero Conhecer Jesus, quem pode aí pegar a música e colocar na sua linha do tempo? Porque se der um up legal, eu tiver uma visualização bacana, o que, que vai acontecer? Eu quero ver se eu boto uma música por semana. Aí vocês podem pedir. Vocês sempre me pedem, Ed, harmoniza a música tal. Aí eu vou harmonizar a música que está pedindo, vou colocar lá e é lógico para a galera da minha lista VIP, eu vou mandar por e-mail o áudio oficial e o MIDI. Então vocês só vão ganhar. Ed, esse negócio de lista que você falou está na descrição do vídeo. Link para todos os meus produtos. Link para entrar no TVT, que é aquelas últimas 20 vagas que ainda tem. Vai lá e entra, porque você não vai encontrar um professor que te dá uma aula por R$10,20. E a minha aula, modéstia à parte, é muito bacana. E tem lá o link também para você assinar minha lista VIP. É só botar seu melhor e-mail, o e-mail que você abre todo dia, e o seu nome. Só, velho. Não tem mais nada para fazer. Aí quando chegar meu primeiro e-mail, por favor, abra ele, senão cai na sua caixa de spam. Só para dar uma dica para você. Todo mês a minha equipe seleciona um cupom de desconto que vai só para a minha lista VIP. Esse mês mesmo já foi. Então você que vai comprar normal, você vai comprar preço cheio, por exemplo, curso básico R$128. E o cara que é da minha lista VIP, ele ganha um descontão, vai comprar bem mais barato. Assina a lista VIP, vale a pena. E outra coisa, que eu sempre falo, mas ninguém acredita. Toda semana eu faço sorteio. Eu escolho alguém e mando um e-mail pro cara. Brother, você foi sorteado, o curso tal você ganhou na faixa.
Tem gente que não abre o e-mail, não sabe o que eu sorteio até hoje. Tem gente que não assina a lista, pede de ganhar as coisas de graça. Eu tô aqui para abençoar, eu já falei. Tá? Não sou perfeito, não. Mas tô fazendo o que eu posso para ajudar vocês. Beleza? E também, assim, a minha agenda, a igreja onde eu canto, que eu tenho um projeto chamado Projeto Altar, onde eu ministro nas igrejas. Então, eu sempre tô informando onde eu tô cantando, o que nós estamos fazendo, sorteio de alguma coisa, mas é nas redes sociais, tem que assinar. Falando ainda de modo lídio... Ah, na moral, velho, é bacana jogar um lídiozinho. Você joga um dó maior aí. É bacana. Falando ainda de modo lídio, eu quero dar uma dica preciosa pra você que ficou até o final do vídeo, apesar dessa propaganda gigante que eu fiz no meio do vídeo. Me perdoem por isso. Mas se eu não falar, vocês não ficam sabendo. Eu sei que tem gente que quer acompanhar os meus produtos, então eu tenho que falar aqui mesmo na aula. Desculpa, tá, gente? Por essa demora. Tem muita gente que não consegue fazer ritmo em cima de escalas ou modos. Você já me viu tocar? Que é isso? Eu estou empregando um ritmo, uma célula rítmica. Senão eu fico assim. Lembrou alguma coisa? Fica estranho, ó. Faço isso, eu vou criando frases na mente, só que pra me ajudar, eu só toco as notas da escala. Sabe, eu não saio tocando qualquer coisa. Parece que eu saio tocando qualquer coisa, mas não saio. Eu toco só a escala do modo lídio. De novo, ó. Ed, mas você sabe até a altura? Isso é uma outra história, tá? O tio estudou solfejo, o tio estudou lá de trás. Agora, esquece essa questão da solfejar com altura. Tenta empregar ritmo à sua escala ou modo para não ficar assim, ó. Além de tocar de forma linear, você não bota um ritmo. Não parece uma frase, não parece uma melodia. Parece uma escala tocada de forma linear. Beleza? Isso ajuda muito as suas frases a ficarem mais bonitas. Mesmo quando você vai tocar uma pentatônica, que não tem nota errada, ó. Pentatônica de Dó, ou de Lá menor, né? Como você quiser pensar. Dó sétima maior aí. Ed, eu toco a pentatônica de Dó. De Dó não fica bonito, não. É? Ed, mas você fez rápido. Tá bom. Será que se eu fizer uma levadinha aqui, ó? Você reparou que eu deixo soar o acorde? Deixo soar o playback? Eu não saio fazendo um monte de frase rápida. Ó. Olha essa frase. Para. Se você pensar, a pentatônica é isso aqui, ó. Quando eu faço essa frase aqui, ó. E cabo na quinta de Dó. Isso aqui é pentatônica. Acabei na terça de Dó agora. Por que que eu tenho que tocar ela na ordem? Eu sei pentatônica, mas eu não consigo fazer virar música, fazer virar sol. Você sabe as notas. Saber as notas não é saber. Saber as notas, qualquer um decora. Um cara que não é músico decora 5 notas. São 5 notas. Saber pentatônica é saber usar a pentatônica. Alguém pergunta pra você assim, você sabe dirigir? Sei, a marcha primeira é assim. Não, eu perguntei se você sabe dirigir e não se decorou a marcha. Não, o volante é a direção, aqui é o pedal de freio. Não, perguntei se você sabe dirigir. Você sabe dirigir? Você sabe a pentatônica, hein? Ó,
Parapa pipo bidô. Ó, vamos lá. Parapa pipo bidô. Parapa pipo bidô. Terça de Fá, eu fui pro Fá, resolvi na terça. Resolvi na terça de Dó. Curso, às vezes eu quero uma frase mais rápida, mais lenta, mas perceba que eu pego um motivo, o motivo que a gente chama é uma frase, uma ideia, insisto nela, e vou trocando de acorde, tá? Ó, esse aqui é pentatônico, ó. Dó, ré, mi, sol, lá, lembra? Então, ó. Ou seja, cara, dá pra fazer muita coisa com o modo lídio? Dá. Assim como dá pra fazer com a pentatônica? Dá. Mas você precisa começar a trabalhar a rítmica dos seus improvisações, dos seus solos, das suas melodizações. Senão vai aparecer sempre uma escala ou um modo tocado de forma linear. Espero ter ajudado vocês. Galera, pega a URL dessa aula, cola na sua linha do tempo, fala, galera, vem estudar com a gente. Olha o barbudo aí ensinando a usar o modo lídio. Quero aproveitar esse momento final para agradecer aos senhores, porque batemos 14 mil inscritos aqui no canal. Eu não sei se você sabe que nossa hashtag é rumo a 15 mil, ou seja, estamos aí com um cabelinho de sapo para chegar nos 15 mil, graças aos senhores, graças a Deus, graças à ajuda de vocês. Muito obrigado, eu aguardo vocês na próxima aula. Fiquem com Deus, boa música!